A luz verdadeira do animal racional é a luz do mundo de sua origem, a luz racional do mundo racional. Conhecimento de retorno da humanidade ao seu verdadeiro mundo de origem, ao mundo racional, por meio da energia racional que é o que faz a ligação do ser humano ao mundo racional. Universo em desencanto e humanização racional. Volume 333 do Histórico. A complementação da cultura racional. Complementação da Escrituração Supletiva, que é o histórico completivo da ressurreição de toda a humanidade. Conhecimento de onde todos vierem, para onde todos vão, como vierem, como vão. O princípio e o fim do mundo, a salvação de todos. Primeira lição, página 5. Aí está como toda a humanidade pode voltar ao seu estado natural, porque está na Terra a fase da racionalização dos povos que toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Porque todos são de raça racional e por isso estão nesta classe de animal racional. Primeira mensagem. Fazendo uso da liberdade que tinham, entraram passeando por uma planície que não estava pronta para entrar no progresso. Começaram a perder as suas virtudes de racionais. E essas virtudes foram se reunindo, porque virtudes são vidas, a causa da existência do sol. As virtudes perdidas dos racionais. Formado esse foco de luz, ele foi esquentando, aquecendo a planície, e conforme esquentando, ia saindo uma resina dessa planície, e que essa planície, com o calor do foco de luz, começou a ficar empolada e depois virou cinza, a origem da terra os que se extinguiram em cima da terra, surgiu o sexo feminino. Eles ficaram em cima da goma, que é a planície, o sexo masculino a verdadeira origem do seu sexo. Foi assim que os habitantes do primeiro mundo, o mundo racional, se materializaram. Depois de perder todas as virtudes, se extinguiram em cima da goma, da planície e em cima da cinza, que é a terra. Essa extinção foi o início desta deformação porque ficaram materializados. Foi assim que se materializaram. Antes de se materializarem, eram energia racional. E depois que se materializaram, ganharam outra classe de animal racional para ver que antes de serem assim como são, eram energia. E esta energia, agora, na era do terceiro milênio, Está sendo desmaterializada por quatro potências poderosíssimas, para que depois de desmaterializada fique pronta para voltar para o seu estado natural, que é de energia e não de matéria. E por ser energia, são eternos. E essa energia aí está materializada em forma de máquina do raciocínio, e que agora, na era do terceiro milênio, essa energia está sendo desmaterializada. Para voltar para o seu verdadeiro estado natural, que é no um primeiro mundo, o um mundo racional. A energia racional, por se deformar, deformou-se nessas duas energias do chão. E essa é a causa de existirem os dois sexos, masculino e feminino. Os que se extinguiram em cima da senda da resina, causou o sexo feminino. E os que se extinguiram em cima da goma da planície, o sexo masculino. A planície começou a esquentar, aquecida pelo foco de luz ficou gomosa, depois de gomosa virou água, a origem verdadeira da água. Esta água penetrou na aqui que a terra e começou a nascer do chão toda essa bicharada do chão a causa da existência do animal racional e do animal irracional. Hoje todos sabem o porquê todos ascensão. Assim e o porquê que aí estão, e de onde vieram, e para onde vão, e para onde iriam, se não passassem a se conhecer? Está aí como surgiu esta deformação racional. Porque no início o animal racional começou a nascer do chão. Foram os primeiros produtos do chão. Porque se extinguiram em cima da resina, em cima da planície, a causa dos dois sexos. Hoje todos já passaram a se conhecer, tudo isto está esclarecido em toda a obra: como surgiu esta deformação racional e quem foram os causadores dessa deformação racional. Os causadores aí estão materializados em forma de máquina do raciocínio, que agora na fase racional estão tratando de desenvolver o seu raciocínio e de desmaterializar a energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio e que depois de desmaterializada por essas quatro potências, está pronta para voltar para o seu estado natural que é no primeiro mundo o mundo racional. E por ser energia são eternos. Hoje todos que já passaram a se conhecer é o que estão tratando de fazer, porque já sabem a causa e os causadores dessa deformação racional. Hoje todos que já passaram a se conhecer querem sentir o seu raciocínio desenvolvido. E a desmaterialização do habitante do mundo racional que está materializado em forma de máquina do raciocínio, para que depois de desmaterializado, volte para o primeiro mundo, o mundo racional. E por ser energia todos têm vida eterna. Está aí a causa desta mecânica material, dessa mecânica celeste e dessa mecânica racional. Aí estão os causadores dessa deformação racional. Materializados em forma de máquina do raciocínio de ambos os sexos hoje todos já passaram a se conhecer, sabem que depois do habitante do mundo racional que está materializado em forma de máquina do raciocínio que depois de desmaterializado e pronto para voltar para o seu estado natural se despede do aparelho, dizendo: Eu estou pronto para voltar ao meu estado natural porque eu sou um habitante do mundo racional. E por ser energia somos eternos. Uma despedida muito linda que faz até o aparelho chorar de alegria, porque sabe e tem certeza que neste mundo não nascerá mais. A despedida é muito linda. É mais linda do que possam imaginar, do que possam raciocinar, em saber que neste mundo de matéria não nascerá mais. Porque já estão prontos para voltar ao seu estado natural, que é de energia de vida eterna e não de matéria. Hoje todos já passaram a se conhecer disso. É verdade. Até que enfim vamos deixar de ser assim. Porque tem quatro potências tratando de desenvolver o nosso raciocínio e de desmaterializar a energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio e que depois de desmaterializada volta ao seu estado natural que é no primeiro mundo o mundo racional hoje todos já passaram a se conhecer diz é verdade até que enfim chegou o fim da vida da matéria porque a matéria sempre anunciou seu fim dizendo tudo que é de matéria tem princípio tem fim como quem diz vai chegar o meu fim e por ter chegado o fim da matéria, a natureza mudou de fase, da fase de animal racional para a fase racional, que é a fase da era do terceiro milênio e que é a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Porque todos são de raça racional. E por isso estão aí nessa classe de animal racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, não medem é esforço, nem sacrifício, nem despesas, nem tempo, nem hora, nem chuva, nem sol e nem distância. Seja lá onde for, todos estão dispostos a cumprir um dever de fazer propaganda. Hoje todos que já passaram a se conhecer estão completamente mudados pelo desenvolvimento do raciocínio, porque com o raciocínio de desenvolvido começam a acertar em tudo. E muitos que já estão acertando é porque estão com o um raciocínio bem desenvolvido. Hoje todos que já passaram a se conhecer não medem é despesas nem distância, para levar esse conhecimento que é do verdadeiro Deus e da natureza e da energia racional, que são essas três potências que estão tratando de desenvolver o raciocínio de todos, e a desmaterialização do habitante do mundo racional. Que está materializada em forma de máquina do raciocínio. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz: é verdade. Até que chegou o fim da classe do animal racional, pensador, sofredor e mortal, que não sabiam porque eram assim. Hoje é que passaram a se conhecer e dizendo: é verdade. Até que chegou o fim da humanidade deixar de ser assim. E a causa de todo esse desequilíbrio universal é a fase do pensamento ter terminado. E por ter terminado a fase do pensamento, a natureza deixou de alimentar o pensamento dos pensadores. E por falta do alimento da natureza causou esse desequilíbrio moral, físico e financeiro. Essa falência moral, física e financeira, essa liquidação moral, física e financeira, e todo esse desequilíbrio causou de respeito. O desrespeito causou a violência, a violência causou o terror. O terror causou as guerras e as guerras causaram a mortandade, porque a fase agora é outra, é a fase do desenvolvimento do raciocínio e da desmaterialização da energia que é um habitante do mundo racional, que está materializado em forma de máquina do raciocínio. Em 1935, terminou o comando da energia elétrica e magnética. Porque entrou outro comando na natureza que está sendo comandada pela energia racional, porque a fase racional é a fase da racionalização dos povos, onde toda a humanidade vai conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Por todos serem de raça racional. Aí estão nessa classe de animal racional por todos serem de raça racional. E esta mudança de fase. Todos estarem vivendo artificialmente ninguém sentiu, porque quem vive artificialmente vive contra a natureza e quem vive contra a natureza não tem condições de sentir as mudanças naturais da natureza, por estar vivendo contra ela. Hoje todos já passaram a se conhecer diz, até que enfim chegou o fim da matéria, porque ela já vinha anunciando seu fim há muito. Há milhões de milênios que ela vem anunciando o seu fim. Como quem diz, tudo de matéria tem princípio e tem fim. Até que chegou o seu fim. Em 1935, chegou o fim de todos serem assim de matéria, porque a natureza mudou de fase. Mas continuaram a ser aparelhos de reprodução de filhos de irmãos e, por isso, o nascimento de crianças no mundo inteiro é muito grande. Nascem milhares e milhares de crianças por dia, porque todos são aparelhos de reprodução de filhos e irmãos. Hoje todos que já passaram a se conhecer, devido não estarem aguentando e suportando a vida da matéria, é a causa de muitos estarem evitando a reprodução de filhos e irmãos. Hoje estamos na era do terceiro milênio. A era da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça, e saber como voltar para ele por todos serem de raça racional. E por isso estão nessa classe de animal racional, por serem de raça racional. Hoje todos já passaram a se conhecer diz para os fanáticos dessa infinidade de filosofias, diferentes umas das outras e desses fanáticos por suas ideias, sem saber quem é o pensamento, por suas ideologias, querendo implantar as suas ideologias sem saber quem é o pensamento, sem saber por que pensa, sem saber por que imagina, por estar vivendo desconhecido de si mesmo. E por isso não sabe quem é o pensamento e nem a imaginação, por achar esta vida ser uma vida natural da natureza, por não saber quem é o pensamento e nem a imaginação. Se baseiam nas suas ideias, nos seus ideais e vivendo completamente desconhecidos, e do porquê que ascensão. Assim e o que acontece com esses fanáticos? Todos estão na categoria de bicho racional, se transformam para a categoria de bicho irracional por a natureza ser de transformações. Hoje, todos que já passaram a se conhecer não medem despesas nem distância para levar esse conhecimento do verdadeiro Deus a todos que estão vivendo desconhecidos de si mesmos e que não sabem quem é o pensamento nem quem é a imaginação. Não sabe que o pensamento e a imaginação são duas máquinas de lapidação para destruir todos que aí estão e por isso ninguém tem o direito de viver aí na matéria. São destruídos pelo desacerto do pensamento, são destruídos pela velhice, são destruídos pelos feitos do pensamento e da imaginação, que foram feitos para a lapidação de todos que aí estão. E por isso estão com esse progresso material, um progresso que vai a regresso, por ser um progresso de destruição, porque ninguém tem o direito de viver fora do seu estado natural. E por estarem fora do seu estado natural, é que ninguém tem o direito de viver. A vida é provisória e passageira, todos aí de passagem com essa vida provisória e passageira, sem saber porquê, por estarem vivendo sem se conhecer. Hoje é que estão passando a se conhecer por intermédio da cultura racional, a cultura do verdadeiro Deus, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios, que é uma energia superior a todas as energias habitantes do primeiro mundo, o mundo racional porque uns tantos habitantes do mundo racional foram os causadores desta deformação racional e por isso estão aí sofrendo as consequências do que fizeram para si mesmos porque aí estão materializados em forma de máquina do raciocínio hoje todos já passaram a se conhecer diz é verdade até que enfim sabemos porque somos assim sabemos quem somos sabemos o porquê que assim somos Sabemos de onde viemos e para onde vamos e para onde iríamos se não passássemos a nos conhecer. Ficaríamos ligados a essas duas energias do chão, pensamento e imaginação, vivendo aí no chão e se transformando de bicho racional para bicho irracional. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. Até que enfim sabemos o porquê somos assim. E passamos a saber como deixarmos de ser assim. Na cultura verdadeira de Deus, que veio nos esclarecer quem somos e o porquê que assim somos, de onde somos e de onde viemos, e agora para onde vamos com a cultura racional e para onde iríamos se continuássemos a viver desconhecidos de nós mesmos. Hoje ninguém sabe como agradecer o racional superior da Terra que veio do mundo racional, com o seu raciocínio já desenvolvido. Se materializar como bicho, viver como bicho, passar como bicho, trazer esse conhecimento do verdadeiro Deus, a volta de todos para o seu verdadeiro estado natural. Hoje todos passaram a se conhecer diz. É verdade. Se seu Manuel fosse filho dessas duas de energias do chão, só pensava e imaginava. Como todos que são filhos dessas duas de energias do chão, elétrica e magnética, só pensam e imaginam se ele não viesse do mundo racional seu raciocínio já desenvolvido não podia trazer a cultura racional a cultura do desenvolvimento do raciocínio a cultura da volta de todos para o seu verdadeiro estado natural hoje todos já passaram a se conhecer reconhecem isto dizendo se não fosse o racional superior da Terra a humanidade estava perdida porque ia se transformara a categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. Até que enfim sabemos o porquê somos assim e agradecemos a quem ao racional superior da terra que trouxe a cultura do nosso verdadeiro estado natural, a cultura racional, porque se ficássemos dependendo da cultura do pensamento e da imaginação Continuávamos a viver aí no chão e se transformar da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Hoje, todos já passaram a se conhecer não sabem ou não têm palavras para agradecer o racional superior da terra, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios. E por isso aí está a cultura do desenvolvimento do raciocínio e da desmaterialização do habitante do mundo racional. Que está materializado em forma de máquina do raciocínio, para depois de desmaterializado voltar ao seu estado natural. O racional superior da Terra é uma energia superior a todas as energias, porque está ligado à energia racional, à energia do verdadeiro Deus, à energia que está comandando a natureza esclarecendo a fase da racionalização dos povos. Que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Por todos serem de raça racional, aí estão nesta classe de animal racional por todos serem da raça racional. E por isso muitos que já passaram a se conhecer diz, é verdade, o racional superior da Terra é um grande herói, porque deixou de ser energia pura, limpa e perfeita no seu verdadeiro estado natural. Para trazer a cultura racional para a verdadeira salvação do animal racional, que é a volta de todos para o seu verdadeiro estado natural. E para chegar ao seu verdadeiro estado natural, é preciso estudar com persistência a cultura racional para desmaterializar o habitante do mundo racional, que aí está materializado em forma de máquina do raciocínio e que depois de desmaterializado pela cultura racional, a cultura do verdadeiro Deus, do verdadeiro natural de todos, ficar pronta para voltar ao seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por ser energia, todos são eternos. E todos são mortais, por quê? Por estar fora do seu verdadeiro estado natural. E por isso todos são condenados a sofrer e condenados à morte, por estar fora do seu verdadeiro estado natural. E é por isso que este mundo é um mundo de sofrimentos, de padecimentos cruéis, um verdadeiro inferno, de que pensador nenhum tem o direito de viver em paz. De viver sossegado por estar fora do seu verdadeiro estado natural, materializado como animal racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade. Até que enfim chegou o fim da vida da matéria e por isso a natureza mudou de fase. A fase hoje é racional. Os que se recusarem a se conhecer, por estarem fanatizados pelas suas ideias, pelos seus idealismos, continuam a viver aqui no chão, se transformando da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional, por não saber quem é o pensamento, por não saber quem é a imaginação. Porque o pensamento e a imaginação são duas máquinas de lapidação. Não foram feitas essas máquinas para acertar. E por isso há milhões de milênios que todos vêm pensando e imaginando e nunca conseguiram acertar. Porque essas duas máquinas de lapidação, o pensamento e a imaginação, foram feitas para preparar todos, por meio desta lapidação, para depois de preparados serem recuperados pela fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça, saber como voltar para ele, porque todos são de raça racional. E por isso aí estão nessa classe de animal racional, por serem de raça racional. Hoje, todos já passaram a se conhecer, só vencerão com a persistência do estudo da cultura do desenvolvimento do raciocínio e da desmaterialização do habitante do mundo racional, que está materializado em forma de máquina do raciocínio, sofrendo as consequências do que fizeram para si mesmos. E depois dessa energia desmaterializada, está pronta para voltar para o seu estado natural, que é o primeiro mundo, o mundo racional. Por serem corpos de energia são eternos, porque energia não é matéria que envelhece. Energia é uma coisa pura, limpa e perfeita, com seu progresso de pureza. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. Até que enfim chegou o fim da classe do animal racional, que sempre viveu desconhecido de si mesmo e por isso, ninguém sabia porque pensava e ninguém sabia por que imaginava. Por estar vivendo desconhecido de si mesmo e desconhecido de tudo que existe, na mecânica material, na mecânica celeste e na mecânica racional. Ninguém conhecia essas três mecânicas como agora na cultura racional passaram a conhecer. Hoje todos sabem quem é a mecânica material, quem é a mecânica celeste e quem é a mecânica racional. E por isso conhece todo antes de ser. Todo antes de ser matéria, o que era? Energia elétrica e magnética. E antes de ser raciocínio, o que era? Energia racional. E todos que já passaram a conhecer o antes de ser sabem que essas energias se transformaram em matéria e conhecem a cauda de tudo que existe porque não há efeito sem causa. Hoje, todos que passaram a se conhecer, Sabem o porquê que ascensão assim e como deixar de assim serem? Porque passaram a se conhecer. Porque a cultura racional tem base, que é o um mundo racional, tem lógica, e tem uma infinidade de provas e comprovações. Porque é a cultura do verdadeiro Estado natural de todos, por ser a cultura do verdadeiro Deus. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. Até que chegou o fim de todos serem assim, condenados a sofrer e condenados à morte, e serem destruídos pelo sofrimento e não saber porquê, por viver desconhecido do verdadeiro antes de ser assim como é são o que eram. Hoje a vida tem solução definida e definitiva porque todos passaram a se conhecer, a saber quem são, a saber de onde são, a saber o porquê que assim são. A saber de onde vieram e para onde vão, e para onde iriam se não passassem a se conhecer. Hoje a vida tem solução definida e definitiva. Porque só um é que podia fazer tudo isso. O verdadeiro Deus, que é uma energia superior a todas as energias, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios, habitante do primeiro mundo, mundo racional. Hoje a vida tem solução definida e definitiva. Hoje todos estão fazendo tudo o que podem para desenvolver o seu raciocínio e para desmaterializar o habitante do mundo racional, que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio e que depois dessa energia desmaterializada está pronta para voltar para o seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por ser energia, tem vida eterna. Hoje todos que passaram a se conhecer é o que estão tratando de fazer. Porque ninguém quer mais viver aqui no chão, se transformando da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Ninguém quer mais esta vida do chão, por estarem vivendo dentro do inferno, que é essa vida do chão, e por estarem vivendo na categoria de bicho racional. É que o brigueiro é infernal em toda a humanidade, por estarem na categoria de bicho racional e que vivem como bichos uns contra os outros e não satisfeitos e destruindo uns aos outros. A categoria de bicho racional é dividida em duas classes: animal racional e animal irracional. A categoria é a causa das duas classes, porque não há efeito sem causa. Se existem essas duas classes é porque existe a sua causa, porque vivem como verdadeiros bichos uns contra os outros e destruindo uns aos outros. E por isso no pensamento está a discórdia, discordando uns dos outros. E no raciocínio está a concórdia. Porque o raciocínio une e o pensamento divide. Tudo que divide causa a discórdia. A discórdia causa os atritos, os atritos causam os conflitos. E vive toda a humanidade em conflito consigo mesmo. Porque não quer sofrer e sofre, não quer morrer e morre. Vivem todos em conflito consigo mesmo por estarem vivendo desconhecidos de si mesmos. E quem vive desconhecido de si mesmo pensa, sem saber por que pensa, imagina, sem saber por que imagina, porque desconhece para que foi feito o pensamento e a imaginação. Duas máquinas feitas para a destruição de todos que aí estão, e é por isso que ninguém tem o direito de viver por serem destruídos por essas duas máquinas de lapidação. Assim teve que ser, porque são aparelhos de reprodução de filhos de irmãos e todos tinham que se conhecer. E para se conhecer, a natureza foi obrigada a fazer todos assim como aparelhos de reprodução. Porque no início do nascimento de todos do chão, porque todos nasceram do chão eram verdadeiros monstros, e por isso ninguém falava, ninguém se entendia. Só se compreendia por meio de urros e de guinchos. Depois muito mais tarde, é que veio a energia magnética, desenvolvendo a imaginação. E muito mais tarde, a energia elétrica, desenvolvendo o pensamento para o aperfeiçoamento de todos e das novas gerações. Terminou a fase de monstros, começou a fase de selvagens. Terminou a fase de selvagens. Entrou na natureza a fase da civilização feita pelo pensamento e a imaginação. Terminou a fase do pensamento e entrou na natureza a fase da racionalização, onde toda a humanidade vai conhecer o mundo de sua raça, e saber como voltar para ele, porque todos são de raça racional e por isso estão aí nessa classe de animal racional por serem de raça racional. Hoje todos passaram a se conhecer. E por isso estão tratando de desenvolver o seu raciocínio para raciocinar e de desmaterializar o habitante do mundo racional, que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, e que depois dessa energia desmaterializada está pronta para voltar para o seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por ser energia, tem vida eterna hoje todos que já passaram a se conhecer é o que estão tratando de fazer, porque ninguém está mais aguentando esse inferno que é a vida da matéria, onde ninguém tem paz, ninguém tem sossego e vivem todos em atritos e conflitos consigo mesmos, por viverem em conflitos consigo mesmos tem medo de sofrer e tem medo de morrer e não sabem o porquê ninguém tem o direito de viver porque o pensamento e a imaginação, duas máquinas de lapidação para a preparação de todos, para depois de preparados, estarem em condições de conhecer a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça saber como voltar para ele. Porque todos são de raça racional e por isso estão nesta classe de animal racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, estão fazendo tudo o que podem para raciocinar. Porque os que estão na categoria de bicho racional vivem como bichos, porque impera o discórdia entre todos. E no raciocínio está concórdia. Hoje todos já passaram a se conhecer sabem que o raciocínio é uma coisa pura, limpa e perfeita, por estar no seu verdadeiro estado natural, que é no primeiro mundo o mundo racional hoje todos já passaram a se conhecer estão fazendo tudo o que podem para voltar ao seu estado natural porque sabe que é de energia e de vida eterna e os racionais são puros limpos e perfeitos com seu progresso de pureza hoje todos aí com esta vida do nada sem saber o porquê desse nada por estarem vivendo desconhecidos de si mesmos e quem vive desconhecido de si mesmo vive pensando sem saber quem é o pensamento e vive imaginando, sem saber quem é a imaginação. Hoje todos já passaram a se conhecer. Estão fazendo tudo o que podem para voltar para o seu verdadeiro estado natural, porque ninguém está aguentando mais da vida da matéria. A vida da matéria é um verdadeiro inferno. E por isso vivem num inferno uns contra os outros, e a alimentação de todos tem que passar pelo inferno. Tem que passar pelo fogo. Para, depois que passar pelo inferno, estar pronto para a bicharada do chão se alimentar. E é por isso que a vida é uma vida de lutas sem precedentes, porque todos passaram a viver desconhecidos de si mesmos e de tudo que existe. Ninguém sabia porque era de matéria. Hoje é que estão sabendo porque são de matéria. E o porquê que ninguém tem o direito de viver? por estar fora do seu verdadeiro estado natural, que é de energia de vida eterna e não de matéria. Hoje todos que já passaram a se conhecer disso. É verdade. Na cultura racional não existem mistérios nem enigmas, nem fenômenos nem infinitos nem transfinitos, porque é a cultura do verdadeiro Deus e somente o verdadeiro Deus é que podia fazer com que todos conhecessem o seu verdadeiro estado natural e soubessem como voltar para ele. Hoje a humanidade que passaram a se conhecer conhece o seu princípio e o seu fim e o porquê que todos são assim. Hoje todos já passaram a se conhecer diz é verdade a cultura racional é a cultura do verdadeiro estado natural de todos. É a cultura do verdadeiro Deus, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios, que é uma energia superior a todas as energias do habitantes do primeiro mundo, mundo racional. Hoje, todos que passaram a se conhecer conhecem o verdadeiro Deus e sabem que a cultura racional é a cultura do verdadeiro estado natural de todos. E só quem podia esclarecer o verdadeiro estado natural de todos é o verdadeiro Deus. É que podia esclarecer todo o verdadeiro estado natural. Os todos já passaram a se conhecer, diz. O mais importante é que vamos deixar de ser assim e saber como voltar para o nosso verdadeiro estado natural. Porque passamos a conhecer o nosso verdadeiro estado natural. Passamos a saber quem somos, de onde somos, de onde viemos e para onde vamos. Sabemos hoje que a fase do pensamento terminou em 1935 e entrou na natureza a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Hoje todos dão louvores ao racional superior da Terra, porque botou todos brilhando com a cultura do seu verdadeiro estado natural para que todos tivessem a oportunidade de voltar ao seu estado natural. Hoje todos já passaram a se conhecer diz, é verdade, até que enfim chegou o fim da classe do animal racional. E por isso aí estão as transformações naturais da natureza, se transformando de animal racional para animal irracional, porque terminou a fase do animal racional, chegou no seu fim. Essa é a cauda se transformarem de animal racional para a classe do animal irracional, porque chegou o fim de todos serem assim. Chegou o fim de todos serem de matéria. E não saberem o porquê são assim, por não saberem porque não tinham o direito de viverem aí na matéria. Porque todas as classes têm princípio e têm fim. A natureza sempre foi assim. Por ser uma natureza em que tudo se transforma de uma forma para outra, de um ser para outro, diferente um do outro. Porque o animal racional é um e o animal irracional é outro. E todo animal fala. Todos os bichos falam, cada qual na sua classe. Cada qual se entende dentro de sua classe. E por isso todos os bichos falam, pensam. Os machos do irracional pensam nas fêmeas e as fêmeas pensam nos machos. Porque todos são aparelhos de reprodução de filhos-irmãos, tanto faz o animal racional como o animal irracional. Porque todas as duas classes são feitas por essa duas da energia do chão por serem feitas pelo sêmen o sêmen do animal racional e o sêmen do animal irracional e por isso a categoria é uma só a categoria é a causa das duas classes a classe do bicho racional e a classe do bicho irracional hoje todos já passaram a se conhecer diz é verdade até que chegou o fim da classe do animal racional e que a natureza já vinha há muito há milhões de milênios anunciando o fim da classe do animal racional porque ninguém tinha o direito de viver Todos viviam por ter vida, mas ninguém sabia dizer o porquê da vida. Hoje todos que passaram a se conhecer diz, é verdade, até que chegou o fim da categoria de bicho racional. E por isso bichos se transformam para a categoria de bicho racional. E todos são bichos. E por isso como vivem os bichos, num brigueiro infernal. Porque no pensamento está a discórdia, discordando uns dos outros e, por isso, uns contra os outros. E no raciocínio a é concórdia, porque todos que já estão com o raciocínio bem desenvolvido são equilibrados pelo desenvolvimento do raciocínio. Porque o raciocínio equilibra e o pensamento e a imaginação desequilibram. E, por isso, no pensamento está a discórdia no raciocínio está a concórdia. Hoje todos já passaram a se conhecer diz é verdade. Na cultura racional só existem verdades. Verdades essas que nunca foram ditas por ninguém, porque é uma cultura inédita, é uma cultura do verdadeiro Deus, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios, que é uma energia superior a todas as energias habitantes do primeiro mundo, o mundo racional. Porque tudo antes de tudo assim ser sempre foi energia transformada em matéria hoje todos já passaram a se conhecer estão brilhando racionalmente com a cultura racional porque conhecem a parte artificial feita pelo pensamento e a imaginação e conhecem a parte natural do verdadeiro estado natural de todos hoje todos já passaram a se conhecer diz a verdade completa está na cultura racional aí está a verdade completa do que somos do porquê que assim somos e de onde somos de onde viemos e para onde vamos. É só fazer por onde se preparar para voltar para o seu verdadeiro estado natural. Hoje todos já passaram a raciocinar, só raciocinam em voltar para o seu verdadeiro estado natural, porque o é um natural é eterno e fora do natural ninguém tem o direito de viver. A vida se resume em pouco tempo de vida. Hoje todos já passaram a se conhecer, não tem mais tempo de perder tempo com coisas inúteis da vida do nada. O tempo é pouco para tratar das coisas de importância que é o trabalho para que todos possam sobreviver. Porque a vida é do trabalho e no trabalho está o elétrico e magnético. Tudo isto por estarem fora do seu verdadeiro estado natural, que é de energia e não de matéria. A matéria é um ser simbólico, aparente, de vida provisória e passageira. E quem vive desconhecido de si mesmo não sabe lhe o porquê que assim é e o porquê todos ascensão assim e de onde são, e de onde vieram e para onde vão. E é por isso que ninguém mede esforços nem sacrifícios, nem despeda nem tempo, nem horas, nem chuva, nem sol e nem distância, para levar a cultura racional todos que vivem desconhecidos de si mesmos que parecem que sabem muito e não sabem nada, porque a vida é de aparência, todos aparentam aquilo que não são. Hoje todos já passaram a se conhecer, querem somente raciocinar, porque pensar e imaginar, ninguém quer mais ficar por conta dessas duas máquinas de lapidação, porque o sofrimento já é demais. Hoje todos estão fazendo tudo o que podem para voltar para o seu estado natural porque no seu estado natural todos são eternos e fora do seu estado natural ninguém tem o direito de viver. E por isso são destruídos por essas duas de energia do chão, pensamento e imaginação. Hoje todos já passaram a se conhecer, estão fazendo tudo o que podem para voltar para o seu verdadeiro estado natural. E por isso todos tratando de desenvolver o seu raciocínio, e sabendo que tem quatro potências trabalhando para o desenvolvimento do raciocínio de todos e para a desmaterialização do habitante do mundo racional, que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, e que depois de desmaterializada, está pronta para voltar para o seu estado natural. Segunda lição do volume 333 do histórico Página 34 A matéria já anunciava há milhões de milênios o seu fim, porque tudo que era de matéria tinha princípio e tinha fim. Até que chegou agora a fase racional, chegou o fim da classe de animal de origem racional. E por ter chegado o fim da matéria, essa é a causa de todos se transformarem da categoria de bicho racional que está. Para a categoria de bicho irracional. E aí está como todos podem mudar para o seu verdadeiro estado natural. Segunda mensagem. Hoje, todos que já passaram a se conhecer estão muito animados em desenvolver o seu raciocínio e desmaterializar a energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio. E que depois de desmaterializada, está pronta para voltar ao seu estado natural que é no primeiro mundo, o mundo racional. Por quê? Qual foi a causa disto? É que a natureza em 1935 mudou de fase, para a fase da racionalização dos povos, em que toda a humanidade passará a conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. E as quatro potências. Primeiro é o verdadeiro Deus, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios, uma energia superior a todas as energias. E a natureza e a energia racional e a cultura racional. Quatro potências do verdadeiro Deus, que estão ajudando o desenvolvimento do raciocínio mais depressa possível e da desmaterialização da máquina do raciocínio, que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio e que depois de desmaterializada está pronta para voltar para o seu estado natural. Hoje todos já passaram a se conhecer, sabendo que tem quatro potências desenvolvendo o seu raciocínio, estão muito animados, que essas quatro potências estão tratando de desmaterializar o habitante do mundo racional. Que está materializada em forma de máquina do raciocínio. E por isso hoje ninguém tem mais tempo de perder tempo com coisas inúteis da vida do nada. Porque todos querem voltar para o seu estado natural que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por serem corpos de energia são eternos. Ninguém quer ficar mais aqui na Terra, marcando passo, condenados a sofrer e condenados à morte e serem destruídas por essas duas energias do pensamento e a imaginação, porque estão fora do seu verdadeiro estado natural, que é de energia, e por isso aqui na Terra, ninguém tem o direito de viver. Hoje todos já passaram a se conhecer, que já estão com seu raciocínio bem desenvolvido e por isso, estão completamente mudados, como do preto para o branco, devido ao seu raciocínio estar em pleno desenvolvimento. E o habitante do mundo racional, que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio. A natureza, milhões de milênios que vem anunciando seu fim. Porque na matéria tudo que tem princípio tem fim. E desta forma anunciava o seu fim. Pela mudança de fase que ia existir em 1935. Hoje todos que já passaram a se conhecer diz é verdade. É por isso que na natureza tudo que tinha princípio tinha fim. Dessa forma, anunciando o seu fim. E se deu o seu fim em 1935. Chegou o fim de todos serem a assim ser de matéria. Porque entrou na natureza a fase da racionalização dos povos. Que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Por todos serem de raça racional. E por isso estão nesta classe de animal racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É por isso que existe a transformação de animal racional para a classe de animal irracional. Porque quem estiver ligado nessas duas energias do chão, continua a viver aí no chão, se transformando da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. A causa de tudo isto foi a fase do pensamento que terminou em 1935. É por isso que passou a existir essa transformação de bicho racional para bicho irracional. Hoje todos que já passaram a se conhecer diz, é verdade, a natureza mudou de fase, da fase de animal racional para a fase do animal irracional. Essa é a causa da existência desta mudança. E esta mudança existiu em 1935. A natureza deixou de alimentar o pensamento dos pensadores porque a fase do pensamento terminou e, por falta do alimento da natureza, o pensamento de todos começou a enfraquecer. E esse enfraquecimento causou o desequilíbrio moral, físico e financeiro, a falência moral, física e financeira. E a liquidação moral, física e financeira. Por quê? Porque a natureza, em 1935, mudou de fase. E todo esse desequilíbrio causou de desrespeito, causou a violência. A violência causou o terror, o terror causou as guerras. E as guerras causaram a mortandade, porque entrou na natureza a era do fogo a era de salve-se quem puder e se puder está aí destruindo os pensadores, porque salve-se quem puder se puder. E na fase racional todos estão salvos pela fase racional. E o cumprimento da fase racional é levantando a mão direita, que quer dizer paz, amor e fraternidade e concórdia entre todos. Esse cumprimento é do mundo racional. São dos habitantes extraterrenos, quer dizer, salvos. Porque está tratando de desenvolver o seu raciocínio e tratando de desmaterializar o habitante do mundo racional, que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, e que, depois de desmaterializada por essas quatro potências, está pronta para voltar para o seu estado natural que é no primeiro mundo o mundo racional, e por serem corpos de energia são eternos. Hoje todos já passaram a se conhecer diz, é verdade. Até que enfim a matéria chegou no seu fim, da classe do animal racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, estão fazendo tudo o que podem para desenvolver o seu raciocínio. E tudo o que podem para voltar ao seu estado natural, que é de energia, e por ser energia tem vida eterna. Hoje todos já passaram a se conhecer, se limitam às coisas necessárias para a sua sobrevivência, que é o trabalho para poder viver condignamente. E é isso que todos já passaram a se conhecer estão tratando de fazer. Porque ninguém quer ficar mais por conta dessas duas máquinas de lapidação, que é o pensamento e a imaginação, que é a energia elétrica e magnética. Todos hoje querem raciocinar. Porque, raciocinando, estão voltando para o seu estado natural. E, pensando, vão se transformar de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Porque estão ligados nessas duas de energia do chão, elétrica e magnética, pensamento e imaginação. Hoje todos que já passaram a se conhecer, estão fazendo tudo o que podem para se ligar à energia racional, para ter condições de voltar para o seu estado natural que é de energia, e por ser energia são eternos. Hoje todos que passaram a se conhecer. Não tem tempo de perder tempo com coisas inúteis da vida do nada, porque sabem que tudo e todos terminam em nada e continuam aí nesse nada, se transformando da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Hoje todos já passaram a se conhecer diz, é verdade. Chegou o fim da classe do animal racional, porque a natureza mudou de fase. De animal racional para a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele, por todos serem de raça racional, é que aí estão nessa classe de animal racional. E o magnético querendo continuar com seu comando, fazendo tudo que pode para que os leitores de cultura racional não leiam a cultura racional. Todos estão cansados de ver o trabalho do magnético contra a cultura racional. Porque o magnético quer levar quantos puder para o seu comando, para o comando da energia magnética. Porque todos os bichos são ferozes, por quê? Porque são feitos pela energia magnética. E por isso existem até feras indomáveis feitas e geradas pela energia magnética. E por isso o magnético é um grande perturbador da humanidade. Como muitos estão cansados de verem a infinidade de casos contados por muitos, os magnéticos são os que tratam de ufos e sulfos, que são os habitantes do astral-terra. Hoje muitos são conhecedores da perseguição do magnético às pessoas daqui da Terra. O magnético é o causador de todos os males que existem para destruir a humanidade, porque todos são feitos por ele. São feitos pela energia elétrica e magnética transformada em líquido que é o sêmen. E por isso o magnético não quer perder os seus filhos e não deixa muitos conhecerem a cultura racional para a volta ao seu verdadeiro estado natural, que é no primeiro mundo o mundo racional. E por serem corpos de energia, todos têm vida eterna. O magnético é o causador de muitos encontrarem dificuldades de ler, porque o magnético perturba a pessoa e não deixa a pessoa ler para voltar para o seu verdadeiro estado natural. E por isso o magnético casa com as pessoas aqui na Terra e ele prefere matar essas pessoas para não voltar para o seu estado natural, que é de energia e de vida eterna, porque todos foram feitos por ele, e por todos serem feitos por ele, é que ele guerreia com as pessoas para que as pessoas não possam voltar para o seu estado natural, que é de energia, e por ser energia tem vida eterna. Então o magnético vive em cima de toda a humanidade, porque não quer perder os seus feitos, que são feitos pela energia elétrica e magnética transformada em líquido, que é o sêmen, que se transformou nesse conjunto de máquinas elétrica e magnética. E o magnético, como sempre, é uma energia deformada, mas muito poderosa. O magnético é tão poderoso que fez toneladas de ferro transitar pelo espaço para que, desta forma, ele pudesse destruir a humanidade para que todos ficassem com ela na classe de animal irracional. E por isso os desastres não cessam em todo o universo. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade, o magnético e o elétrico são os grandes destruidores da humanidade. Vejam como o magnético destrói vidas preciosas. E a fase da era do fogo, a fase de salvos, quem puder e se puder, é do magnético. O magnético procura conservar todos pensando e imaginando desconhecidos de si mesmos. Porque a pessoa, passando a se conhecer, quer voltar ao seu estado natural que é de energia e de vida eterna. O magnético não quer que seus feitos voltem à vida eterna. E por isso guerreia de todas as maneiras com todos. Porque a imaginação é desenvolvida pela energia magnética e o pensamento é desenvolvido pela energia elétrica. O pensamento é melhor do que o magnético. Por isso, ele ajuda todos para desenvolverem o seu raciocínio. Porque o elétrico é o causador na mecânica celeste, e por ser o causador da mecânica celeste, o pensamento ajuda a fazer com que todos voltem ao seu estado natural. Já o magnético quer que todos se transformem da classe de animal racional para a categoria de animal irracional. Hoje, todos já passaram a se conhecer. Muitos lutam com grandes cargas magnéticas lutando ferozmente porque tem muitas pessoas aqui na Terra casadas com os sulfos e ufos. Hoje, todos já passaram a se conhecer, os que conhecem esta parte diz: É verdade, o magnético é mal puro, é o puro mal. E por isso já secou o pensamento de muitos e o sentimento de muitos. E esses que estão com o sentimento seco e o pensamento são os que estão cometendo as maiores monstruosidades, porque não sentem mais o que fazem e se tornaram um monstros. E hoje a vida tem solução, para que todos voltem ao seu estado natural, que é de energia no mundo racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, combatem o magnético de todas as maneiras. Porque ninguém quer mais se transformar da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Então procure combater o magnético de todas as maneiras porque sabe que ele quer levar todos para as classes inferiores, que é a categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Hoje todos já passaram a se conhecer, que estão com seu raciocínio bem desenvolvido tem forças suficientes para combater o magnético. Porque já estão com seu raciocínio bem desenvolvido e falta pouco para desmaterializar o habitante do mundo racional que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, e que depois de desmaterializada pela energia racional e pela cultura racional, está pronta para voltar para o seu estado natural que é no primeiro mundo o mundo racional. E lá no mundo racional, por serem corpos de energia, todos são de vida eterna. Hoje todos já passaram a se conhecer diz, é verdade. Como somos feitos pelo magnético, o magnético quer nos levar para a categoria de bicho racional, porque é onde ele vai comandar. E por isso não quer perder os seus feitos. Luta para que ninguém possa ler a cultura racional, porque o magnético é egoísta, é cheio de defeitos, por ser egoísta e por ser deformado. E por ser deformado, quer continuar com a deformação do animal irracional. Mas muitos ele acaba vencendo, porque já estão definitivamente ligados a ele. E as pessoas ligadas ao magnético só fazem o mal. Porque o magnético quer o mal de todos, porque é uma energia que é do puro mal. E por isso ele é feito pela mecânica material. E por ser feito pela mecânica material, é que ele é assim. Hoje todos já passaram a se conhecer, sabem que o magnético tem um grande poder sobre os seus feitos. Porque foi ele que ajudou a fazer todos assim, porque ele pertence à mecânica material. Já o pensamento é melhor um pouquinho, porque é da mecânica celeste. É o causador da mecânica celeste, por isso muitos lutam contra o magnético, porque sabe que ele não tem pena de ninguém. E por ele ser da mecânica material, comanda o pensamento. E por ele comandar o pensamento, é que existem muitas pessoas que vivem variando. Por isso, ele é o causador dos hospícios estarem cheios de pessoas, por ele comandar o pensamento. E por ele comandar o pensamento é que muitos pensadores vivem desequilibrados. E por isso ele está aí na Terra, como o espiritismo, que é a magia negra, o preto encarnado, as cores prediletas do magnético. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade. O magnético tem tanta força que fez toneladas de ferro transitar pelo espaço sendo ele o causador de todos os males que existem na Terra. O magnético é o dono de todas as armas para a destruição dos pensadores. Hoje todos já passaram a se conhecer e diz, é verdade, o magnético é causador de todas as enfermidades incuráveis. Por isso o magnético só quer ver sangue pela sua frente, porque a cor dele é encarnada e preta. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade. O magnético é o causador de todas as doenças incuráveis, de todos os males para destruir a humanidade. Hoje todos já passaram a se conhecer. Ninguém quer nada com o magnético porque o mal não reconhece os direitos de ninguém. E existem muitos na Terra que são seus representantes principalmente os que já estão com pensamento e com sentimento seco, e estão cometendo essa infinidade de monstruosidades, sendo ele a causa da existência dos monstros. Hoje quem passou a se conhecer diz, é verdade, magnética é uma energia das piores que existem, porque todos os males, todos os desastres partem dele. Hoje todos já passaram a se conhecer. Reconhecem isto, dizendo que o magnético é o puro mal, é o mal puro. E o elétrico já é melhor, porque ele pertence à mecânica celeste. Hoje muitos conhecem os efeitos do magnético e muitos desconhecem os efeitos do magnético. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade, na vida da matéria temos que conhecer tudo e a causa da existência de tudo. Porque quem conhece a causa da existência de tudo sabe como voltar ao seu estado natural. Porque estão ligados à energia racional. E com a energia racional, o magnético não pode. Porque é uma energia do primeiro mundo, o mundo da verdadeira origem do animal de origem racional. Hoje, todos já passaram a se conhecer diz: é verdade. Cada vez. Aprendendo um bocadinho de tudo que existe nesse mundo e quem são essas energias elétrica e magnética e a mecânica racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade. Temos em nossas mãos a cultura mais elevada do mundo, a cultura do verdadeiro estado natural de tudo e de todos. Hoje todos já passaram a se conhecer. Sabem que o magnético é o causador de todos os males da humanidade. Mas ele teve o seu fim em 1935. Chegou o fim dele comandar a natureza. E ele e a energia elétrica e magnética comandavam a natureza. E agora a natureza mudou de fase. Quem comanda a natureza é a energia do verdadeiro Deus é a energia racional. E por isso está aí na terra a fase da racionalização dos povos, em que toda a humanidade vai conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. Não há bem que sempre dure e não há mal que não se acabe. Hoje todos já passaram a conhecer a vida eterna, às vezes, são vítimas do magnético mas não são vítimas total porque sabem se defender dessa energia do chão. Hoje a vida tem solução definida e definitiva porque todos passaram a se conhecer e por todos passarem a se conhecer todos sabem quem são, todos sabem de onde são, todos sabem de onde vieram e todos sabem para onde vão e para onde iriam se não passassem a se conhecer. Por estarem ligados nessas duas energias do chão, continuava a viver aí no chão. E por a natureza ser de transformações, em se trans, iam se transformar da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. E aí o magnético sorrindo de alegria, dizendo: É verdade, nem todos eu pude vencer, mas alguns eu pude vencer. E é por isso que todos já passaram a se conhecer, não se conformam com as atitudes do magnético e passam a fazer com que todos os pensadores passem a se conhecer. E por isso não medem é esforços, nem, esforço, nem sacrifícios, nem despedas, nem tempo, nem horas, nem chuva, nem sol e nem distância. Para levar esse conhecimento a todos que estão pensando e imaginando, vivendo o desconhecido de si mesmo e quem vive desconhecido de si mesmo não sabe por que pensa, não sabe por que imagina, e assim vive a humanidade milhões de milênios. Quem foi o dono da escravidão branca? Um magnético. Quem foi o dono da escravidão negra? O magnético. É por isso que os negros vivem sofrendo como bicho, porque o magnético é preto encarnado. É por isso que os africanos sofrem demais, porque o magnético não deixa ninguém em paz. E por isso todo pensador vive perturbado pelo magnético. O magnético não dá sossego nem paz a ninguém, porque ele quer o mal de todos feitos por ele. Ele que comandava e comanda a grande mortandade que está se passando no mundo inteiro. Para ver que o magnético é mal demais, comandou a destruição de Pompeu o Gomorra. Todos aqueles males que se passaram nessa era foram comandados pelo magnético, porque naquele tempo o mal imperava de uma tal forma que as pessoas tinham prazer de ver seres humanos serem destruídos por leões. Tudo isso comandado pelo magnético. Para verem que o magnético é dono da mecânica material. E por ser dono da mecânica material, comanda a mecânica material. Hoje todos já passaram a se conhecer com esses grandes males feitos pela energia magnética, que está nela todos os males da humanidade. Até que chegou o fim do comando do magnético e da energia elétrica, porque aí está a cultura racional que vai levar todos para o seu verdadeiro estado natural. Hoje, todos que já passaram a se conhecer diz: é verdade, tudo que tem princípio tem fim. E chegou o fim da matéria, porque a natureza mudou de fase em 1935. Mudou da fase de animal racional para a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Hoje todos já passaram a se conhecer diz até que enfim chegou o fim da matéria e por ter chegado o fim da matéria esta é a causa de todos se transformarem da categoria de animal racional para a categoria de bicho racional porque terminou a fase da matéria que teve o seu princípio teve o seu fim e hoje todos já passaram a se conhecer, Estão fazendo tudo o que podem para desenvolver o seu raciocínio e para desmaterializar o habitante do mundo racional, que é uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, e que depois de desmaterializada, essa energia está pronta para voltar para o seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. Hoje todos já passaram a se conhecer, estão fazendo tudo o que podem para voltar ao seu estado natural, porque sabem que por estarem fora do seu estado natural, ninguém tem o direito de viver na matéria fora do seu estado natural. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade, até que chegou o fim de todos deixarem de ser assim, e saber como voltar para o seu verdadeiro estado natural. Hoje a vida tem solução definida e definitiva, porque passamos a conhecer o nosso verdadeiro estado natural e saber como voltar para ele. Hoje sabemos como mudar para o nosso verdadeiro estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. Hoje a vida tem solução, porque chegou o fim da vida da matéria, chegou o fim de sermos assim. Porque na matéria tudo que tem princípio tem fim éramos assim, ninguém sabia por que éramos assim, porque ninguém sabia o porquê ninguém tinha o direito de viver. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade. Até que enfim sabemos quem somos, sabemos o porquê que assim somos, sabemos de onde somos, e de onde viemos e para onde vamos, e para onde iríamos se não passássemos a nos conhecer. Hoje chegou o fim da matéria, porque ela já anunciava muito seu fim, porque tudo de matéria tinha princípio tinha fim. E pensador nenhum e imaginador nenhum sabia o porquê disto. Sabia o porquê não tinha o direito de viver. Hoje sabemos quem somos, o porquê que assim somos, de onde somos, de onde viemos e para onde vamos. Para onde vamos, ligados à energia racional? Estamos mudando para o nosso verdadeiro estado natural, que é de energia e, por ser energia, tem vida eterna. Hoje, todos que passaram a se conhecer diz: é verdade, se não fosse a cultura racional estávamos perdidos. Porque vivíamos ligados nessas duas da energia do chão, pensamento e imaginação, e íamos continuar a viver aí no chão. E a nos transformarmos de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Se não passássemos a nos conhecer, estávamos à mercê das transformações naturais da natureza. Hoje passamos a nos conhecer, sabemos o porquê desta deformação racional e os culpados que aí estão materializados em forma de máquina do raciocínio sofrendo as consequências do que fizeram para si mesmos. Hoje estamos de parabéns toda a humanidade, porque todos passaram a se conhecer, a saber quem são, de onde são, de onde vieram e para onde vão e o porquê todos ascensão. Assim e quem são os causadores desta deformação racional? Hoje todos já passaram a se conhecer, diz é verdade até que enfim chegou a nossa mudança para o nosso verdadeiro estado natural, porque passamos a nos conhecer e saber que somos habitantes do primeiro mundo, mundo racional, e que lá todos são corpos de energia e de vida eterna, e por estarmos fora do nosso estado natural e que ninguém tem o direito de viver. Todos vivem porque têm vida, mas ninguém conhece o porquê da vida. E chegou o fim da vida da matéria, e por ter chegado o fim da vida da matéria, essa é a cauda de todos se transformarem da classe de animal racional para a categoria de animal irracional. Hoje sabemos que o nosso verdadeiro estado natural é de energia e de vida eterna, coisa que ninguém sabia, porque o pensamento e a imaginação não foram feitos para acertar. E por isso há milhões de milênios que todos vêm procurando acertar e sempre tudo por acertar. E ninguém conseguindo acertar, por estar fora do seu verdadeiro estado natural. Terceira lição do volume 333 do Histórico, página 56. Por a natureza ter mudado de fase em 1935. E ter findado a vida da matéria, essa é a causa da transformação de bicho racional para a categoria de bicho irracional, por a natureza ser de transformações. A natureza mudou de fase em 1935 e ninguém sentiu essa mudança por estar vivendo artificialmente. E quem vive artificialmente vive contra a natureza. E por viver contra a natureza, não teve condições de sentir as mudanças naturais da natureza. Mas viam que o comportamento da natureza mudou. Terceira mensagem: O causador da vida, que é um habitante do mundo racional, sendo ele uma energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, que está sendo desmaterializada por quatro potências poderosas e depois de desmaterializada está pronta para voltar ao seu estado natural que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por ser energia todos são de vida eterna, o causador da mecânica material, da mecânica celeste e da mecânica racional. Aí está materializado em forma de máquina do raciocínio, porque essa energia é que é a causa da existência da mecânica racional, e da mecânica material e da mecânica celeste. E por isso aí estão materializados em forma de máquina do raciocínio, sofrendo as consequências do que fizeram para si mesmos. Sendo os causadores desta deformação racional em transformação, hoje todos que já passaram a se conhecer estão fazendo tudo o que podem para desmaterializar essa energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio que depois de desmaterializada por essas quatro potências está pronta para voltar para o seu estado natural que é o primeiro mundo mundo racional e por serem energias são eternos por serem puros limpos e perfeitos se deformaram em animais racionais, pensadores, sofredores e mortais por estarem fora do seu verdadeiro estado natural. Essa é a causa de ninguém ter o direito de viver aí na matéria. Hoje todos já passaram a se conhecer. Estão fazendo tudo o que podem para voltar para o seu estado natural, porque ninguém está aguentando mais a vida da matéria. E cada vez piora mais e mais. Difícil de viver sem saber por que está vivendo, sem saber o porquê que assim é, sem saber por que pensa, sem saber por que imagina, sem saber qual foi a causa da existência dessa humanidade que ninguém nunca soube, porque não há efeito sem causa. Hoje é que estão sabendo, através da cultura racional, a cultura do verdadeiro Deus, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios. É uma energia superior a todas as energias habitantes do primeiro mundo, o mundo racional. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. A humanidade inteirinha desconhecia sua verdadeira origem. E por isso ninguém sabia dizer porque vivia em cima dessa terra. Ninguém sabia dizer por que existiam essas sete partes do porquê todos assim são. Ninguém sabia a causa do Sol antes de ser Sol o que era. Ninguém sabia a causa da Lua antes de ser Lua o que era. Ninguém sabia a causa das estrelas antes de serem estrelas o que eram. Ninguém sabia antes de ser água o que era. Ninguém sabia antes de ser terra o que era. Ninguém sabia antes de ser vegetal o que era. Ninguém sabia antes de ser animal racional o que era. Ninguém sabia antes de ser animal irracional o que era. Porque todos viviam desconhecidos de tudo que existia. Ninguém sabia como foram feitas essas sete partes e antes da existência dessas sete partes o que era. Hoje é que estão passando a conhecer o verdadeiro antes de ser. O verdadeiro antes de ser era a energia. Hoje é que estão passando a se conhecer e dizendo, é verdade, todos viviam nesse mundo e ninguém sabia dizer o porquê dele, por estar vivendo desconhecido de si mesmo e desconhecido dessas sete partes do porquê todos assim são. Antes de existir essas sete partes do porquê todos ascensão, tudo era energia, que se transformou nessas sete partes do porquê todos ascensão. Hoje não há mais mistério para ninguém, nem enigma, nem fenômeno, nem finito, nem transfinito, porque está aí descrito que o antes de tudo assim ser era energia. E os causadores da transformação. Aí estão materializados, sofrendo as consequências do que fizeram para si mesmos. Porque todo antes de ser, tudo antes dessas sete partes existirem era energia. Energia elétrica e magnética e energia racional. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. Antes de sermos esse conjunto de máquinas elétrica e magnética, Éramos energia elétrica -magnética. e magnética. antes de existir a máquina do raciocínio, era a energia racional. Hoje passaram a conhecer o seu anjo de ser completo e os causadores dessa deformação e degeneração racional e poluição. Hoje todos sabem o porquê de tudo e as causas existentes dessas sete partes que aí estão. E passaram a saber quem são e como voltar ao seu estado natural. Porque está na Terra a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Hoje chegou a solução da vida verdadeira o fim da vida da matéria e a volta de todos para o seu verdadeiro estado natural porque todos passaram a se conhecer a saber a causa dessas sete partes do porquê todos ascensão. Assim a causa é a energia. Todos que já passaram a se conhecer diz. É verdade. Hoje todos que já passaram a se conhecer, conhecem o seu verdadeiro estado natural como saber voltar para ele. O estado natural de todos é de energia e não de matéria. O antes de ser dessas sete partes do porquê todas ascensão era a energia, que se transformou nessas sete partes do porquê todos ascensão. Nessas sete partes da formação de todos que aí estão. Todos precisam do sol para viver, todos precisam da lua para viver, todos precisam das estrelas para viver, todos precisam da água e da terra para viver. Dos vegetais e dos animais para viver. Uma lei do mais forte, o animal mais forte destruindo o animal mais fraco para se alimentar. Porque a lei é do mais forte. Os mais fortes dominam os mais fracos. E todos estão cansados de verem isto. As grandes potências dominam as potências mais fracas. Por quê? que a lei é do mais forte. O dinheiro fraco é dominado pelo dinheiro mais forte e tudo na matéria é assim. Obedece a lei do mais forte. É que prevalece em todos os sentidos. Hoje todos já passaram a se conhecer. Diz: é verdade. Infelizmente a vida é assim mesmo. Agora com o desenvolvimento do raciocínio todos passaram a ser equilibrados. Porque o raciocínio une a humanidade, o pensamento divide a humanidade. E a divisão causa a discórdia, discordando uns dos outros, porque tudo que divide nasce a discórdia naturalmente. A discórdia causa os atritos, e os atritos causam os conflitos, e por isso todo pensador é conflitante, vive em conflito consigo mesmo conflito com todos. E por isso as guerras não cessam, porque o pensamento é conflitante. E por isso no pensamento está a discórdia, discordando um dos outros e não satisfeitos e destruindo uns aos outros. Hoje todos já passaram a se conhecer, reconhecem isto, sabem que no raciocínio, por ele ser o dono da vida, tem condições de equilibrar todas as vidas, porque todos são racionais. E por isso aí está a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele, porque todos são de raça racional. E por isso estão aí nessa classe de animal racional. Para ver todos com o raciocínio desenvolvido, ficarão equilibrados, e esse equilíbrio faz com que a Terra passe a ser. Passará a ser um paraíso racional. Agora o pensamento já foi feito para todos viverem assim, para preparar todos, para depois de preparados estarem prontos para conhecer a fase da racionalização dos povos, que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça saberem como voltar para ele, por todos serem de raça racional. E por isso hoje todos só querem raciocinar. Porque no raciocínio está o equilíbrio da humanidade? E todos equilibrados acabarão as guerras, as brigas, as lutas e os desacertos, porque todos estão equilibrados pelo dono da vida que é o raciocínio, o causador de estarem aí nesta classe de animal racional, pensador, sofredor e mortal. Hoje todos passaram a se conhecer para poder deixar de se ser. E voltar ao seu estado natural, que é de energia e vida eterna, e não de matéria. A matéria é um ser simbólico. E por isso todos estão aí com esta vida passageira e provisória, por ser um ser simbólico. A vida verdadeira é de energia, e por ser energia tem vida eterna. Porque são puros, limpos e perfeitos, com seu progresso de pureza. Habitante do primeiro mundo, mundo racional, mundo do verdadeiro estado natural do animal racional. E por isso está aí na Terra a fase da racionalização dos povos para que toda a humanidade conheça o mundo de sua raça e saiba como voltar para ele. Por todos serem de raça racional, é que aí estão nesta classe de animal racional. Porque estão deformados no seu verdadeiro estado natural, que é de energia e não de matéria. A matéria, o ser aparente, e por isso de vida provisória e passageira, e um ser simbólico, que parece ser aquilo que não é. E por isso todos estão fora do seu verdadeiro estado natural e estão vivendo de aparências. As aparências são confundidas com a verdade das verdades. Que a verdade é uma só, é racional. Agora, na deformação racional, é que existe uma infinidade de verdades diferentes umas das outras. Por aí estarem nessa deformação racional, ninguém tem o direito de viver, porque estão fora do seu verdadeiro estado natural. O estado natural de todos é de energia, e por ser energia, são eternos. Habitantes do primeiro mundo, mundo racional. Hoje, todos que passaram a se conhecer estão estudando a cultura racional, para a volta de todos para o seu verdadeiro estado natural. Porque depois que passaram a se conhecer, ninguém quer mais saber da matéria. Porque sabem que vão se transformar de animal racional para animal irracional por a natureza ser de transformações. E por que a fase do pensamento terminou? Hoje estamos na fase racional, na fase do desenvolvimento do raciocínio de todos e da desmaterialização da energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio e que, depois de desmaterializada por essas quatro potências, está pronta para voltar para o seu estado natural, que é no primeiro mundo o mundo racional. O mundo dos puros, limpos e perfeitos e eternos, porque a energia não envelhece, a energia é eterna. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. Até que enfim a matéria chegou no seu fim, para que todos tivessem a oportunidade para conhecer o seu verdadeiro natural e saber como voltar para ele. Porque a fase que está na Terra é a fase racional. A fase da volta de todos para o seu verdadeiro estado natural. Porque é a fase em que todos passaram a se conhecer, a saber quem são, a saber de onde são, a saber de onde vieram e a saber para onde vão. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz. É verdade. Até que enfim a humanidade passou a se conhecer e por isso está aí a fase da racionalização dos povos que é toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça saber como voltar para ele porque todos são de raça racional e por isso estão nesta classe de animal racional e hoje todos que passaram já a se conhecer estão fazendo tudo o que podem para desenvolver o seu raciocínio e voltar ao seu estado natural e por isso, hoje, todos estão tá, tra tratando de desmaterializar essa energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, que é a mecânica racional. É a energia que deu causa à mecânica racional. E depois dessa energia desmaterializada, está pronta para voltar para o seu estado natural, que é no primeiro mundo o mundo racional. O mundo do verdadeiro estado natural do animal que se deformou em animal racional, pensador, sofredor e mortal. Hoje todos já passaram a se conhecer. Estão fazendo tudo o que podem para voltar ao seu estado natural, porque sabem que a vida tem solução definida e definitiva, porque todos passaram a se conhecer. A saber quem são, a saber o porquê todos assim são. A saber de onde são e de onde vieram, e para onde vão e para onde iriam. Se continuassem ligados a essas duas energias do chão, continuariam a se transformar de animal racional para animal irracional, porque a natureza é de transformações. E por isso hoje a matéria está no seu fim, porque há milhões de milênios que a matéria vem anunciando que chegaria o dia do seu fim. Como é que a matéria anunciava? Porque tudo de matéria tinha princípio e tinha fim. Assim ela anunciava que chegaria o dia de seu fim. E da fase racional chegou o dia do seu fim e causou essa transformação de animal racional para animal irracional. Porque a natureza mudou de fase. A fase hoje é a fase da racionalização dos povos. A fase em que toda a humanidade vai conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Hoje todos querem voltar para o seu estado natural e, por isso, toda a humanidade está fazendo por onde? Porque ninguém quer mais ficar aqui na Terra porque sabe que a natureza de transformações e que a matéria chegou no seu fim. E por isso se transforma de animal racional para animal irracional. E viver como irracional ninguém quer, porque a natureza é de transformações e por isso hoje ninguém está mais perdendo tempo. Todos que já passaram a se conhecer querem voltar para o seu estado natural. Por quê? Porque todos passaram a se conhecer. E por isso ninguém mede esforço nem sacrifício nem despeda nem tempo, nem hora nem chuva nem sol nem distância para levar a cultura do verdadeiro Deus da cultura racional a todos que estão pensando, imaginando e que estão vivendo desconhecidos de si mesmos. Hoje todos já passaram a se conhecer, diz, é verdade. É por isso que tudo na matéria tinha princípio e tinha fim. Porque a matéria com esse comportamento já anunciava o seu fim. E o fim é a transformação da classe de animal racional para a classe de animal irracional. Esse é o fim que a natureza, há milhões de milênios, vem anunciando dizendo a todos que tudo de matéria tem princípio tem fim e que chegaria o dia de seu fim. E se transformar, por a natureza ser de transformações, para outras classes inferiores de matéria. A classe inferior de matéria é de bicho irracional, por a natureza ser de transformações. Por isso que tudo assim é. E hoje o magnético, como quer vencer os leitores de cultura racional e não podem vencer, fica furioso procurando uma porção de motivos que não existem na cultura racional. E por isso vive perturbando a humanidade de todos todas as formas, jeitos e maneiras, porque o magnético ele é o dono da mecânica material, ele é dono da matéria e por ser dono da matéria ele quer continuar a ser dono em outras classes inferiores. É teimoso porque ele é dono da mecânica material, é dono da matéria e por ser o dono da matéria quer continuar a comandar a matéria nas classes inferiores. Que é a classe de animal irracional. E de formas que a energia racional, que é a energia do verdadeiro estado natural de todos, ele sente que vai perder todos, porque todos querem voltar para o seu verdadeiro estado natural, que é de energia de vida eterna. E que ninguém quer mais ficar por conta dessas duas máquinas de lapidação a energia elétrica e magnética. Hoje todos já passaram a conhecer as manhas e artimanhas do magnético. Não levam em consideração o que ele vem fazendo com todos, deixando para o lado e dizendo: "É verdade, se não fosse o magnético, essa criatura não fazia isso comigo". Porque o magnético, ele é capaz de tudo. Para que a pessoa continue se transformando, por a natureza ser de transformações da categoria de bicho racional para a categoria de bicho irracional. Porque ele quer comandar os feitos feitos por ele. A matéria é feita por ele e é mantida por ele. Por isso, toda bicharada do chão tem que se alimentar com os produtos do chão, que são os cereais e as verduras. Todos se alimentam com produtos do chão. Todas as carnes são do chão usadas diariamente pelo esfile do magnético. E por a vida ser um inferno em vida, a alimentação da bicharada do chão tem que passar por dentro do inferno, que é o fogo. Depois de cozida e preparada, está pronta para a bicharada do chão se alimentar. E por isso, ele é que enche a barriguinha de todos. Ele que é o dono da mecânica racional, ele que é o dono da flora medicinal, ele que é o dono da flora marinha, ele que é o dono desta deformação e transformação e degeneração racional. E quer levar todos para o seu comando, que é a categoria de bicho irracional, hoje todos já passaram a se conhecer. Conhece o grande poder do magnético que fez até toneladas de ferro transitarem pelo espaço que são as aeronaves Hoje todos já passaram a se conhecer conhecem o poder do magnético e sabem que todas as contrariedades todos os males todos os aborrecimentos todos os desgostos são feitos pelo magnético são causados pelo magnético que luta com todos que estão procurando voltar ao seu estado natural, que é de energia e de vida eterna. O causador de todos os malhas e de todas as confusões que se passam com todos é o um magnético, fazendo com que muitos abandonem os livros, que é o seu passaporte para voltar ao seu estado natural, fazendo com que muitos parem até de ler, para não perder o seu feito. Porque depende de tudo da matéria para poder viver. E luta com todos que querem voltar para o seu estado natural, que é de energia, no primeiro mundo, o mundo racional. O magnético é contra o bem da humanidade, porque ele é mal, é o puro mal, o mal puro. Se o magnético não existisse, não existiriam maus elementos na Terra que são comandados por ele. Se o magnético não existisse, não existiriam anormais. Não existiriam monstruosidades se o magnético não existisse. Mas o magnético foi feito pela natureza, porque teve que existir para lapidar os maus de uma infinidade de modos e maneiras. Hoje todos se passaram a se conhecer, muitos conhecem os feitos do magnético e chegam até a casar com as criaturas daqui na Terra, de matéria. Porque a matéria é sua. E todos são mantidos por seres materiais. E de forma que o magnético é o dono dessa mecânica material. E por ser o dono dessa mecânica material, tem condições de ter manhas e artimanhas. E trabalha contra todos que estão desenvolvendo o seu raciocínio e querem voltar para o seu estado natural. Hoje todos já passaram a se conhecer estão fazendo tudo o que podem para desenvolver o seu raciocínio e desmaterializar a energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio, que é a mecânica racional, e depois dessa energia desmaterializada, está pronta para voltar ao seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por ser energia todos em vida eterna. Todos os habitantes do mundo racional são corpos de energia de vida eterna. Para ver que o magnético é o grande perturbador de todos os males da humanidade. Ele é o dono de todos os males da humanidade. Ele é o dono das doenças incuráveis. Ele é o dono das epidemias. Ele é o dono de todos os males da humanidade e causador de todos os males da humanidade. E por isso ele mantém todos de tudo e quer continuar o seu comando na classe de animal racional, se transformar em animal irracional, porque ele sabe que a natureza é de transformações, e por isso hoje todos já passaram a se conhecer. Estão agarrados nos livros para evitar qualquer desequilíbrio feito pelo magnético. Porque todos hoje que passaram a conhecer o seu verdadeiro estado natural querem voltar para o seu estado natural, por saber que tem quatro potências ajudando a desenvolver o raciocínio e ajudando a desmaterializar a energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio que é a causa da mecânica racional e que depois de desmaterializada por essas quatro potências, está pronta para voltar para o seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por serem corpos de energia são eternos. Hoje todos já passaram a se conhecer, conhecem o grande poder do magnético, e por isso sabem que o magnético tem manha e artimanha sobre os seus feitos. Porque a matéria é feita pela mecânica material, todos são filhos do magnético. E por isso ele é o causador de todos serem condenados a sofrer e condenados à morte, por todos estarem fora do seu verdadeiro estado natural. Então ele está aí para fazer com que todos penem até não aguentar mais penar e terminar a vida. E por isso todos já passaram a se conhecer. Não medem esforços, nem despesas, nem distância, seja lá onde for. Todos vão cumprir com o dever de fazer propaganda para que todos passem a se conhecer, e deixar de pensar e imaginar, porque o magnético não é brincadeira. O magnético tem grande poder. Mas ele foi obrigado a existir para lapidar os maus. Mas ele, tanto lapida os maus como lapida os bons, ele não quer saber de nada. É um deformado que vive desconhecido de si mesmo e que não sabe o porquê que assim é. Ele mete o pau de toda maneira, porque a missão deles, por todos estarem fora do seu verdadeiro estado natural, que é de energia de vida eterna. Hoje todos já passaram a se conhecer diz. É verdade. Até que enfim passamos a saber e conhecer o porquê que assim somos e como deixarmos de sermos como somos. Até que enfim estamos no caminho de deixarmos de sermos assim, enfrentando o magnético, que a vontade dele é que todos não voltem ao seu estado natural. Porque é a missão dele fazer somente o mal. Porque ele foi feito para isso para a lapidação dos maus e para a lapidação dos bons aparente, porque na terra não existem bons, tudo é aparência só. Aparentam serem bons, mas não são, são maus porque são filhos do magnético. E filhos do magnético aparentam o que não são. Hoje todos já passaram a se conhecer diz, é verdade. Até que enfim vamos nos ligar à energia racional, para termos condições de voltar para o verdadeiro estado natural que é de energia, e por ser energia tem vida eterna. Todos que já passaram a se conhecer não querem mais viver nessa deformação racional e por isso estão fazendo tudo o que podem para desenvolver o seu raciocínio. E desmaterializar o habitante do mundo racional, que está materializado em forma de máquina do raciocínio, e que depois de desmaterializado volta ao seu estado natural, que, por serem de energia, tem vida eterna. Mas o magnético não deixa de perturbar todos perturbando de todas as maneiras para que não tenham condições de voltar ao seu estado natural. E por isso o magnético e o elétrico não foram feitos para acertar. E por isso há milhões de milênios que todos vêm procurando acertar, nunca conseguindo acertar. E por isso os desacertos aí estão no mundo inteiro uma infinidade deles. Porque terminou a fase do pensamento em 1935 e entrou a fase da racionalização dos povos. Que toda a humanidade conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. Hoje, todos já passaram a se conhecer. Estão fazendo tudo o que podem para se ligar à energia racional, a energia e à cultura racional, que está desenvolvendo o raciocínio de todos e desmaterializando a energia que está materializada em forma de máquina do raciocínio. E que depois de desmaterializada, está pronta para voltar para o seu estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional. E por ser energia, todos são de vida eterna. E é isso que todos estão tratando de fazer. Porque a fase racional conduzirá todos ao seu verdadeiro estado natural. E de forma, existem muitos que já estão com o raciocínio tão desenvolvido que o magnético não pode mais demover de sua volta o seu estado natural. Mas existem outros que não estão com o raciocínio de desenvolvido e por isso são agarrados à matéria, agarrados a tudo que divide. Esses assim são materialistas, sofrem muito. Os que estão agarrados e fanatizados pelas suas filosofias, que existe uma infinidade delas, diferentes umas das outras, sofrem muito. Os que estão fanatizados pelos seus pensamentos, pelas suas ideias, pelos seus ideais, sofrem muito. Porque está pensando, mas não sabe por que pensa. Está imaginando, mas não sabe por que imagina. Por não saber quem é o pensamento, quem é a imaginação. Por estar vivendo desconhecido de si mesmo. E por isso não sabe de onde vem nem para onde vai, nem para onde irá. Hoje todos já passaram a se conhecer. Tem pena desses ditos que vivem desconhecidos de si mesmos, que até acham que a vida é essa mesma, mas não se conformam com o sofrimento nem com a morte. Vivem por ter vida, mas não sabem dizer o porquê da vida. Não sabem dizer o porquê são assim, não sabem dizer o porquê todos ascensão, assim por não saber de onde vem, nem para onde vai, nem para onde irá, porque se se conhecesse, encararia a vida completamente diferente do que a vida é. A continuação dessas mensagens se encontra no volume 334 do Histórico.